Praticando a Fé, com Marconi Garcia. Olá, boa noite a todos, a paz do Senhor Jesus. Está começando agora a estreia do nosso programa Edificando a Fé, aqui na TV Morumbi. Estou muito feliz com o Senhor, porque Deus, Ele é um Deus que nos surpreende. Ele é um Deus que faz maravilhas. Ele é um Deus fiel. E Ele nos presenteou com esse programa aqui na TV Morumbi. E eu creio, vai ser uma bênção para a sua vida, para a sua casa, para a sua família. E eu só tenho a agradecer a Deus. Agradecer a Deus, a todos os diretores, produtores aqui da TV Morumbi, por ter abraçado esse projeto. E eu creio, será bênção de Deus, vai ser muitas bênçãos dos céus na sua vida, na sua casa. Amém? Queridos, antes da gente receber aqui a nossa primeira convidada, nós estaremos recebendo hoje aqui no nosso programa, na estreia do programa, a nossa convidada especial, uma cantora abençoada, que vai cantar louvores inspiradíssimo pelo Espírito Santo, vai contar o testemunho de vida dela, e eu tenho a plena certeza, o testemunho dela vai edificar você, amém? Mas antes eu quero falar um pouquinho, né, do programa Edificando a Fé. Foi um programa que nasceu primeiro no coração de Deus, e depois o Espírito Santo do Senhor gerou no nosso coração, trouxe ao nosso coração um programa com entrevistas, oração, testemunho, palavra, um programa com um conteúdo para edificar a sua vida. Esse é o programa Edificando a Fé, que Deus nos presenteou, e você agora tem a oportunidade de estar acompanhando aí, você que está trabalhando, você que está na sua casa, você que está na sala, no quarto, eu não sei onde você está acompanhando, eu não sei qual parte do país você está acompanhando, não sei se você está no Brasil ou está fora do Brasil, porque hoje a internet tem um alcance abençoador, um alcance muito bom, e alcança os quatro cantos da terra. Então eu tenho a plena certeza e convicção que Deus, Ele vai abençoar a sua vida através desse programa. Mas antes de receber a nossa convidada, eu quero falar aqui do grupo RUG, um grupo chamado Radicais da Última Hora. É um grupo da Igreja do Evangelho Quadrangular, da cidade de São Gotardo, lá em Minas Gerais, onde estivemos ministrando a palavra do Senhor e louvando a Deus no sábado, né, semana passada. E eles me presenteou com a camiseta deles, né, a pastora Elisângela. Eu quero pedir aí para o nosso diretor do programa colocar o contato dela. Você que quer adquirir essa camiseta, você entra em contato pelo número da pastora Elisângela e adquira. Abençoa a obra de Deus. Às vezes a gente gasta com tantas coisas, né? A gente compra tantas camisetas. Então, em vez de você comprar uma camiseta no shopping, tire um valor e compra essa camiseta, abençoa a obra do Senhor. Entre em contato com a pastora Elisângela e manda aí, né, o seu pedido, que ela vai estar te atendendo, tá bom? E vamos receber a nossa convidada. Eu quero chamar aqui no nosso programa a nossa primeira convidada. Olha que maravilha, programa de estreia. Eu quero chamar aqui a cantora Carol Borges. Cadê as palmas? Boa noite, Marconi. Boa noite, paz, tudo bom? Tudo bem. A paz do Senhor. A paz do Senhor. Que maravilha, Carol. Eu estou muito feliz em te receber aqui no nosso programa. Seja muito bem-vinda, tá bom? Eu creio que através da sua vida, Deus, Ele vai edificar muitos lares hoje. Amém. Eu creio nisso. Vai edificar muitas vidas. Eu estava lendo aqui um pouco da sua história. Tem aí, né, uma cura que Deus realizou na sua vida. Que às vezes, né, algumas pessoas hoje
fica até mesmo descrente, né, com as coisas que vai acontecendo no século 21. E existe muitas pessoas, né, que está com a fé esgotada, está sem esperança, né, sem expectativa. Eu não sei, nós não sabemos como está a vida das pessoas que estão nos assistindo agora, mas o Espírito Santo de Deus, ele sabe. E eu tenho a plena certeza, porque eu acredito em propósitos. E se Deus permitiu que você estivesse aqui hoje, ele tinha marcado já na sua agenda, e ele tem um propósito nisso. E eu creio que através do seu testemunho, da sua história, dos seus louvores, abençoadíssimo, vai edificar muitas vidas. Com certeza, Marconi, eu estou muito feliz por, primeiramente, estar conhecendo você, né, por essa oportunidade. Então quero desde já também dar muito boa noite a todos que nos acompanham aqui nessa noite de estreia, né, a todos que nos acompanham pela TV Morumbi, através da internet. Que maravilha. Então vamos lá. Antes de fazer a primeira pergunta para a nossa convidada, eu já vou dizer para você, você que está nos acompanhando, você que quer, ela é uma cantora, né? E você que está nos acompanhando, se você quiser fazer alguma pergunta, você tem a opção aí de estar comentando, e a nossa produção, a produção do nosso programa, vai estar anotando sua pergunta. Você aí fala da onde você está perguntando, que a nossa produção vai estar anotando sua pergunta, vai estar anotando o seu nome e da onde você está falando, e a gente vai falar, a gente vai perguntar, né, para a nossa convidada. Amém. Vamos lá. Carol, você nasceu em um berço evangélico, você conheceu o evangelho depois? Ou você já nasceu num berço evangélico? Não, eu infelizmente não tive essa oportunidade já ter essa base desde o berço, mas por outro lado Deus me deu uma oportunidade muito gratificante de conhecer a Ele através de uma situação e consequentemente uma transformação na minha vida. Quando eu tinha por volta de uns 10, 11 anos de idade, meus pais passaram por uma separação muito difícil, então eu acabei vivendo uma situação de um lar completamente destruído. E as consequências disso, né? O que é não ter uma base familiar sólida. Só que no meio de uma situação tão difícil de depressão, né, que eu vi ali naquele ambiente do meu lar, um dia o Senhor entrou nas nossas vidas através da televisão também. Na verdade, a minha mãe estava assistindo um programa, estava muito triste numa madrugada, trocava a noite pelo dia, mas um dia ela estava ali sapeando, trocando de canal, mas um dia, numa madrugada normal, Deus usou uma pessoa para falar com ela e falou: olha, você que está aí do outro lado, está passando por isso, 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 Deus quer falar com você, Deus tem uma palavra para você, Deus tem saída para você. E aquela palavra entrou no coração dela. E a partir daí nós começamos a frequentar uma igreja, a Renascer em Cristo, inclusive. E através do ingresso dela nesse ambiente de igreja, na obra de Deus, foi aí que eu passei a conhecer também. Então, eu tive essa oportunidade de ter a minha juventude na presença do Senhor. Isso foi muito bom para mim, para o meu ministério. Ah, que maravilha. Você contou a respeito de depressão, né? Eu queria que você falasse mais sobre isso, porque nós que estamos no ministério, estamos, né, nesse ambiente de obra de Deus, né, de palavra, de obra do Senhor, a gente às vezes nos deparamos com pessoas que estão, né, com depressão ou alguém da família, e é necessário que nós venhamos, né, contar como é que a gente alcançou, como é que alguém da nossa família alcançou, né, a libertação, como é que procurou, como foi o caminho, porque às vezes quem está com depressão quer se isolar, né, quer entrar dentro do quarto e se isolar, né. Eu queria que você contasse um pouquinho sobre essa parte. De fato, Marconi, a depressão, ele é o mal desse século, né? É uma das piores doenças que a gente encontra na sociedade moderna hoje.
Então, a gente, principalmente que tem um ministério, né, que passa por diversas igrejas, em diversos locais, é unânime. Todas as igrejas, todos os locais que a gente passa, a gente encontra pessoas com os mais diversos problemas, dilemas, indagações, né? E o nosso papel como um mensageiro da palavra e também da palavra cantada é esse. É dizer que há uma saída, sim. Que o nosso Deus é o socorro bem presente na hora da angústia, né? Então, de fato, por outro lado, também é uma porta que muitas pessoas acabam se achegando a Deus por isso, né? E acaba encontrando aí um refrigério para a alma e a alegria verdadeira que é o nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. Você contando aí, né? Eu me lembrei quando Saul, né, foi rejeitado como rei, e houve um tempo, né, na vida de Saul, que um espírito que perturbava vinha e foi mandar chamar Davi para tocar a harpa. Davi, quando tocava a harpa, trazia calma no coração de Saul. Então, eu acredito que é muito gratificante. Gratificante porque, às vezes, existem pessoas que acabam olhando, né, para o louvor e, não, às vezes, não dá tanta importância. Eu não sei se você já teve a experiência de ouvir essa frase: agora nós vamos ouvir a palavra. Como assim os louvores não fossem importantes, né? Como se Deus já não estivesse falando desde Exatamente. O início do culto, né? E assim, você contando a respeito sobre depressão, como superar, e me veio à memória esse testemunho, né? Que é bíblico, que através da harpa tocada, que também é canção, também é louvor, é música, trazia calma. Então, assim, o louvor, eu acredito que o louvor, quando ele tem unção, né, quando ele é inspirado, traz calma, liberta, né? E eu quero que você me diz qual canção marcou o seu ministério, pode ser do seu CD ou de um outro cantor, porque eu tenho plena certeza que momentos na sua vida você enfrentou momentos difíceis, e às vezes a gente sempre tem, né, uma canção que marca, que fala com a gente. Eu queria que você falasse qual canção fala com você ou marcou sua vida por alguma situação. Com certeza, essa é uma ótima pergunta. A gente acaba tendo acesso, né, principalmente no início da carreira do ministério, a gente tem acesso a muitos louvores, diversos cantores, artistas, mas tem uma música que marcou muito o meu início do ministério, né, o despertar do chamado na minha vida, que foi a música Esperança, do Ministério Diante do Trono, interpretado pela Ana Paula Valadão. Essa música foi muito especial na minha vida, porque, na verdade, o meu chamado foi assim. Depois disso, que a gente começou a frequentar mais igrejas, a gente começou a frequentar um culto que acontecia sempre na casa da minha avó paterna, todas as sextas-feiras. Aí teve uma sexta-feira que a gente estava lá se preparando para o culto e uma missionária chegou um pouco mais cedo com uma tia minha. A gente começou a conversar, daqui a pouco Deus falou com ela, falou: Deus me tocou para orar por você. Falei: amém, vamos orar, né? Ela começou a orar, de repente ela falou: olha, Deus está me mostrando aqui que nesse momento Ele está te dando o dom de cantar, de louvar. Até então não tinha pretensão nenhuma, né? Mas com uma condição, que você só use esse dom para adorar e exaltar o nome do Senhor Jesus. Você aceita esse chamado para a sua vida? Eu falei: eu aceito. Aí nós oramos, tudo bem, passou. Isso foi numa sexta-feira. Quando foi na outra sexta-feira, já na semana seguinte, esse culto também estava para começar, um rapaz lá ia tocar teclado.
Aí a minha mãe estava na cozinha e falou assim: Carol, sabe aquela música que a gente estava ouvindo durante a semana, tão linda, aquela música Esperança? Mostra para ele como é aquela música, será que ele consegue tocar? Falei: ah, tá bom, né? Vou lá mostrar a música para ele. Comecei a solfejar, a cantar. Quando eu comecei a cantar, que eu entoei a voz, pronto, a voz já saiu outra. Aí ele ficou olhando para mim, a minha mãe tomou um susto, veio correndo: quem que estava cantando? Falei: eu que estava cantando. Não é possível, mas essa voz não é sua? Falei: não, essa voz é minha. E ali, depois o culto aconteceu, todo mundo ficou espantado. Então, essa música já vinha falando muito ao meu coração há bastante tempo, e foi a música que me marcou, né? Esse início de tudo, né? Uma música que eu gosto bastante. Uhum. Ah, que maravilha, isso é uma bênção. Eu queria também saber, e eu creio que o público está em casa também, quer saber, quanto tempo de ministério, depois que você conheceu o Evangelho, quanto tempo, né, de cantora, né? Quanto tempo faz que você descobriu que você tinha esse dom e você parou e disse assim: não, eu vou cantar, esse é o meu chamado? Certo, então, quando aconteceu esse episódio na minha vida, eu tinha de 13 para 14 anos, eu era muito novinha, né? Então, a partir daí, eu comecei a fazer parte de alguns ministérios de louvor, de alguns ministérios que, algumas denominações que eu passei, e a partir daí a coisa foi acontecendo aos poucos. Eu comecei a visitar as igrejas, dessa vez como cantora, né? Comecei a receber os convites. Então, quando isso começou a acontecer, a coisa começou a se expandir, eu passei a receber, por parte de pessoas sendo usadas por Deus para me falar o verdadeiro propósito, qual era o chamado que Deus tinha para a minha vida, que era ser uma adoradora, que era sim gravar um CD, né, para essa mensagem alcançar cada vez mais pessoas, aonde eu não estivesse, a minha voz chegaria. Então, eu posso dizer que de 14 anos para frente, eu comecei a amadurecer melhor essa ideia de me jogar completamente no louvor e na adoração. Hoje eu tenho 24 anos, então é um pouco mais de 10 anos aí de ministério. Ah, que maravilha. E eu quero saber, como é que foi? Ah, você teve apoio da sua família? Todo mundo apoiou? Ou teve alguém que, de cara, quando você falou: não, eu quero cantar, teve alguém da sua família, ou teve alguém que olhou para você e não acreditou em você assim, de cara? Ou todo mundo te apoiou, te ajudou? Não, vamos, Carol, não, eu te levo, vamos aí gravar o CD. Como é que foi isso? Olha, graças a Deus eu sempre tive, sim, muito apoio da minha família, principalmente da minha mãe, né, que sempre esteve comigo desde o início, desde as primeiras igrejas, até hoje, sempre quando ela pode também, ela está sempre me acompanhando. A família sempre me apoiou muito, apesar de eu não ter o referencial como alguns cantores, alguns artistas têm. Sempre tem, às vezes, alguém da família que gostava de música ou que já estava nesse meio. Eu não tive isso, eu fui a primeira doidinha, digamos assim, a querer mexer com esse negócio doido aí que é música, né? Mas eu sempre tive apoio, sim. Só que eu acho que algumas pessoas não tinham, como é que eu posso dizer, não tinha noção da proporção que isso podia tomar na minha vida, a ponto de falar: eu vou largar tudo para me dedicar à obra de Deus. Eu acho que isso ainda não tinha essa noção. Tinha essa coisa: ah, não, a Carol gosta de cantar, a Carol canta na igreja, que bênção. Mas não tinha noção dessa proporção. Aí, quando veio o primeiro projeto, quando começou a surgir as oportunidades, aí acho que começaram a ver de uma outra forma, né? Mas acho que todo cantor passa por isso, né? Você já deve ter passado por isso também. Verdade. Ai, isso é muito bom a gente tá mostrando, né, pro público que está nos acompanhando um pouco do que é o ministério, né, do levita, do cantor, do adorador, para estar sabendo, né, que às vezes as pessoas olham, né, daqui a pouco nós vamos mostrar o CD dela, às vezes as pessoas pegam o CD, a capa, olha, mas não conhece, né, por trás. Bastidores que ninguém conta.
né? Mas ainda bem que nós temos um Deus que nos vê, né? Que vê os bastidores. Ainda bem que tem um Deus que nos conhece, conhece as nossas lágrimas, as nossas orações, e Ele nos recompensa, né? O nosso diretor do programa, ele está dando ali um sinal para nós, e daqui a pouquinho nós vamos estar ouvindo a Carol cantar, né, uma canção, a primeira canção. Nós temos aqui muito tempo, nós temos aqui quase uma hora de programa ainda, e nós vamos ouvir a Carol cantar daqui a pouquinho. Mas antes, eu gostaria de saber, antes de você estar cantando, se todas as músicas do seu CD é de sua composição, ou se tem composição de um outro cantor? São todas... Opa, som. São todas minhas composições. O CD é totalmente autoral, e eu tive duas faixas em parceria com o músico e meu noivo, Agil Ribeiro, também, que me ajudou em duas composições, mas todas tiveram a minha participação. Que maravilha. Gente, não se preocupa não, porque o programa é ao vivo, tá? O programa é ao vivo, tem falha, nós estamos aqui no início, né? Hoje é a estreia do programa, eu nunca tive essa experiência de apresentar um programa. Então hoje é programa, não se assuste não, é assim mesmo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, em nome, já deu tudo certo, em nome de Jesus. Carol, você tem um videoclipe no YouTube, né? Tenho. Tem um videoclipe, e quando nós convidamos a Carol para estar aqui conosco, eu gosto, irmãos, de estar fuçando, como diz lá na Bahia, sabendo de tudo. Eu já ouvi a canção, é uma canção belíssima. Será que tem como você falar um pouquinho dessa canção, que foi título do clipe? Bom. Como é que ela veio, como foi gerada? Bom, essa primeira canção, né, que a gente vai estar transmitindo, a canção Vai Ser de Virada, que é uma das canções mais bem aceitas por onde eu passo. Olha, assim, questão de composição, eu já escrevi música de tudo quanto é jeito que você pode imaginar. Eu já escrevi quase dormindo no metrô, eu já escrevi acordando, eu já escrevi quase dormindo também, já escrevi em tudo quanto é tipo de lugar. Essa canção eu escrevi logo após um culto que eu havia participado. Deus falou muito comigo, e eu pedi para Deus uma canção que abalasse os alicerces do meu ministério, que realmente marcasse o meu ministério de uma forma que todos que me conhecessem ia lembrar dessa música, que ia falar muito forte aos corações, né? Uma música que realmente marcasse a minha vida, minha carreira, meu ministério. Foi que nasceu a música Vai Ser de Virada, que eu falo de duas histórias bíblicas, né? De José e de Davi, que foram personagens que, ali no cenário, ninguém dava nada por eles, né? Eram rejeitados pelos seus irmãos. Mas chegou uma hora que Deus se lembrou dele, se lembrou da promessa e cumpriu a palavra dele na vida desses personagens, Amém. Né? E é o que acontece na vida do cristão, Amém. Também. Deus pode demorar um pouco para cumprir a promessa que ele fez na sua vida, mas ele vem na hora certa. E é justamente para surpreender o teu adversário, né? Então, se a gente está com Deus, é porque a vitória vem. Pode demorar, mas se ela demorar, é porque ela vai ser de virada. Então, por onde eu passo, essa música, ela é muito bem aceita. É um refrão muito fácil, muito bacana. Então, eu canto a primeira vez, na segunda o pessoal já está cantando junto. Então, é uma benção essa música na minha vida. Que maravilha. Então, você que está em casa, você que está nos acompanhando aí, você vai agora ouvir e ver o clipe Vai Ser de Virada. De Virada. E vai tomando posse aí. Pode soltar, produtor. Vai ser de virada, vai ser de virada. Deus
resultado de um pobre escravo a governador. Ele foi vendido para o Egito pelos seus irmãos, mas chegou o dia que o assistia na exaltação. Bela canção, vai ser de virada. Você que está aí na sua casa, você que está nos assistindo agora aqui nesse programa, eu não sei como é que está a sua vida, eu não sei o que você está passando, mas a Carol está aqui para dar o testemunho do que Deus fez na vida dela, do que Deus está fazendo na vida dela, e o mesmo Deus que fez na vida dela, fez na minha vida e faz na minha vida, é o mesmo Deus que pode fazer na tua também, tá bom? Então, aonde você estiver, levante a sua cabeça, porque vai ser de virada o que Deus vai fazer na sua vida. Se você que quer adquirir o CD da cantora Carol Borges,
É só você entrar em contato com ela através do número de telefone que está aparecendo aí no rodapé do seu vídeo. Você que tem Facebook, Instagram, você pode estar enviando sua mensagem para ela e estar adquirindo Carol Borges, CD Sorria. Bênção de Deus para a sua vida. Carol, vamos aqui continuar no nosso bate-papo, né? Bate-papo gospel. Eu quero saber a respeito do que Deus fez nas suas cordas vocais. Porque eu estava lendo um pouco da sua história e Deus realizou uma obra grande aí. Conta para nós um pouquinho. É ao vivo, gente. Deu um probleminha no som da nossa convidada. Só um minutinho, gente. Aguarda aí que nós vamos voltar já já. Enquanto isso, nós estamos ao vivo pelo Facebook. Você que está nos acompanhando pelo Facebook, compartilha com seus amigos, convide todo mundo, porque a nossa convidada vai falar um pouquinho. Vai falar um pouquinho, né, do que Deus fez. Deus, ele realizou uma grande obra na vida da cantora Carol Borges. E você que está com alguma enfermidade, você que tem alguma enfermidade, escuta com atenção esse testemunho. Pode falar. Pois é, Marco Ney. Houve um período no meu ministério. Eu estava prestes a gravar o primeiro CD. Deus estava começando a cumprir as promessas que Ele tinha na minha vida. Só que eu fui acometida de uma enfermidade que eu estava falando com você, de repente a minha voz sumia. De repente. E era uma enfermidade que se manifestava no meu corpo através de uma hemorragia nas cordas vocais. E eu visitei vários médicos tentando descobri a causa dessa enfermidade e eu não descobria o que estava acontecendo comigo. Eu só sabia que a minha voz, quando eu mais precisava dela, a minha voz se ausentava. E aquilo começou a me causar muita tristeza no meu coração. E eu passei por meses e meses e meses tentando descobrir a causa, não conseguia, buscando tratamento e também não tinha melhora nenhuma. Aí teve um médico que virou para mim e falou assim: olha, Carol, eu vou te dar uma notícia, você vai ter que parar de cantar. E aquilo foi como uma bomba em cima de mim, né? A gente que é humano, é carne. Você vai ter que parar de cantar e eu não sei te dizer se você vai poder voltar a cantar um dia. O tratamento vai ser longo, vai ser complicado, mas vai ter que parar com tudo e a gente vê como é que vai fazer. Se vai ser um procedimento cirúrgico, como é que vai acontecer isso. Aí, por um primeiro momento, eu ouvi o que aquele médico me falou e eu falei: tá bom, então eu vou parar. Porque na minha cabeça, eu estava cuidando daquilo que Deus tinha me dado, que era a minha voz. A gente contou aqui, foi de uma forma sobrenatural que Deus me deu essa voz, né? E eu parei, só que quanto mais eu ficava estagnada e parada, menos acontecia na minha vida, não tinha melhora alguma. E depois de muito tempo, eu passando por esse vale, um dia eu estava dentro do meu quarto, orando a Deus. Aí, de repente, eu comecei a sentir uma presença tão poderosa naquele lugar, porque é o verdadeiro lugar da adoração, é esse. Quando a gente fecha a porta do nosso quarto e ali fala com o nosso Pai diretamente, né? E ali eu senti como se a presença de Deus tomasse aquele lugar e eu ouvi a voz do Senhor dizendo: louve a mim, louve ao meu nome. Não pare, louve a mim. E aquilo ia tomando o meu coração de uma forma. Eu falei: eu vou louvar o Senhor. Não importa o que o médico me falou, eu vou fazer aquilo que Deus colocou na minha vida. E eu tinha recebido um convite para cantar aquele dia, eu já tinha recusado. Eu falei: não, eu vou nessa igreja e eu vou adorar a Deus. E da forma que sair, Ele vai receber o meu louvor. E eu fui, foi uma bênção. Isso foi num sábado. Quando foi no domingo, Deus usou um pastor da igreja que eu e fez uma oração tão poderosa sobre a minha vida que eu senti as minhas cordas vocais queimando. É como se um fogo tivesse tomado as minhas cordas vocais. Isso foi no domingo. Quando foi na terça-feira, eu voltei ao médico.
Fiz uma laringoscopia, o exame ruim de fazer, viu? Fiz uma laringoscopia ali, aí o médico olhou no monitor, e olhou, e analisou, só faltou virar o monitor de cabeça para baixo. Aí ele falou assim: Carol, eu tô olhando aqui, qual que era a sua corda vocal que estava comprometida? Era da direita, era da esquerda, porque eu nem lembro mais. Aí aquilo já, eu já achei estranho. Eu falei: doutor, eram as duas, estavam completamente comprometidas. Aí ele falou: porque eu não tô mais encontrando nada aqui. Olha que maravilha. E eu só faltei sair glorificando naquele consultório, daquele médico. A minha mãe estava comigo mais uma vez. E a gente saiu adorando, glorificando a Deus, e eu já sabia que era a cura dele sobre a minha vida. E foi esse testemunho que eu sempre conto por onde eu passo, que inspirou a composição da música Dona dos Milagres, que é a faixa 3 do meu CD, que conta justamente a história de uma mulher que sofria há 12 anos de um fluxo de sangue, não é? E procurou todo tipo de tratamento, foi atrás dos médicos, gastou tudo que ela tinha, e ela não recebeu uma resposta positiva. Mas no dia que ela ouviu falar que Jesus ia passar ali perto, que Jesus ia passar, ela falou: se tão somente eu tocar nas vestes dele, eu serei curada. Foi o momento que eu disse: se tão somente eu tocar nele, através da minha adoração, através do meu louvor, quando eu tocar nele de uma forma diferente, de novo, é aí que vai sair virtude dele sobre a minha vida e eu vou receber o meu. Que maravilha, que bênção. Mas nós vamos entrar agora em um outro assunto, em questão de mercado gospel. Certo. Né? Mercado gospel, como é, né, lidar, porque hoje no Brasil existe muitos cantores. Existem muitos cantores que gravam CD. Como é que você vê esse mercado gospel? Você acha que há muita rivalidade? Ah, nessa região aqui quem canta sou eu, ou você não entra aqui? Como você lidar com essa situação? Olha, Marconi, na verdade são dois lados, né? Saiu uma pesquisa que um CD é gravado a cada 5 horas, é gravado um CD no Brasil. Então, o que antes era um desafio, né, para muitas pessoas, era até quase inacessível, hoje ficou muito mais fácil você gravar uma música, você postar um material seu através das redes sociais, da internet. Então, por um lado, desse lado de evangelização, né, de propagação do evangelho, isso é muito bom. Por outro lado, é um grande desafio também para nós cantores, né? Da gente estar sempre se reinventando, da gente estar usando essas ferramentas ao nosso favor, né? Principalmente aqui em São Paulo, é um nicho mais difícil mesmo, porque, digamos que a concorrência, todo mundo quer vir para São Paulo, né? Fazer algo aqui. E, então, realmente é mais difícil, mas que bom. Que bom que o evangelho está sendo propagado. Verdade. Que bom que a gente está alcançando cada vez mais pessoas e que essa promessa também está chegando a cada vez mais pessoas dentro das igrejas, né? Verdade. Então é isso, sim. Pelo lado espiritual, ministerial, é muito bom, é muito positivo. Por outro lado, então vamos tentar coisas novas, vamos nos reinventar, né? E o evangelho está sendo pregado, é isso que é importante. Amém, que bênção, né? Às vezes algumas pessoas, né, às vezes tem uma mentalidade, existe algumas pessoas que acham que é dono, né, dono de tudo, mas como você disse, o intuito, né, é levar o evangelho às pessoas. Cada um está fazendo, todos, um cantando ali, uns louvando ali, pregando ali, né? E todos devem estar unidos e levando o evangelho a toda criatura com a mesma intenção. Porque nós vamos para o mesmo céu, não é verdade? Eu gostaria que você cantasse para a gente a canção que nasceu após a sua cura. A música Dono dos Milagres. Porque Deus é um Deus de milagres. Com certeza. Vamos ouvi-la? Vamos lá. Amém. Glória a Deus.
Deus. Que maravilha, meu Deus, que unção, hein? Meu Jesus amado, que voz maravilhosa. Que Deus possa abençoar cada vez mais a você. E nós estaremos indo para um rápido intervalo, fica aí rapidinho. E logo depois, a cantora Carol Borges vai cantar novamente. Eu quero que você canta a música Dono dos Milagres. Será que tem como colocar aí para ela cantar? Então, Dono dos Milagres é uma canção que nasceu depois que você recebeu o milagre da parte do Senhor. Eu creio que vai impactar as vidas. Então, fica aí, rapidinho, nós vamos para o intervalo. E já já, nós estaremos de volta. A cantora Carol Borges vai cantar o louvor Dono dos Milagres. Fica aí, não sai daí não. TV Morumbi, a qualidade começa aqui. Emoção. Sonho. Uma mega estrutura. Som. Luzes. Palco. Agora, com uma nova roupagem. Tudo isso como jamais visto antes. Revelação Promessas. Sessão Kids TV Morumbi. Sessão Kids TV Morumbi. Começa aqui. Tocar
seu manto e você vai ver. Hoje um milagre vai acontecer. Assim como ele curou a mulher que tocou em suas vestes pela fé. Não se renda agora, rompa a multidão. Ao tocar na hora vai sair um som. Louve, exalte agora e comece a cantar. Sinta a virtude dele te curar. Se tão somente eu tocar nas vestes do meu mestre, serei curada, restaurada, abençoada, aliviada de uma dor que minha paz arrancou. Se tão somente eu tocar nas vestes de Jesus, eu terei uma nova vida, uma nova história. Porque um dia nele eu toquei. Porque um dia nele eu toquei. Ouvi comentarem por aí, Jesus vai passar aqui. É o dono dos milagres. Aleluia, glória a Deus. Que voz ungida, né, gente? Estou sentindo a presença de Deus, viu? Glória a Deus. Eu tenho certeza que tem gente também sentindo a presença de Deus aí. Toque nas vestes de Jesus, porque Jesus pode mudar você, curar você, libertar você. Toque nele, porque Ele pode te ajudar. Eu quero que nesse momento nós já estamos indo para o final do nosso programa, e eu quero que você deixe uma rápida palavra para os nossos telespectadores que estão agora nos assistindo. Uma palavra do coração de Deus aí, resume tudo, porque tem um povo aí sedento, né, para ouvir aí o que Deus gerou no seu coração. Amém. Marconi, quando eu tive que escolher o tema central desse primeiro CD, né? Uma música que resumisse tudo, eu escolhi a canção Sorria. Eu orei muito tempo, conversei com Deus, e eu acreditei que esse título resumia tudo o que Deus estava fazendo e tinha para fazer ainda na minha vida. Essa música, ela é baseada no Salmo 126, versículo 3, que diz: grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso estamos alegres. Eu acho que tinha tudo a ver com o momento que eu estava vivendo na minha vida, no ministério. E a mensagem que eu queria trazer era essa: Deus fez grandes coisas por nós desde o momento que Ele entregou a sua vida por mim e por você. Por você que está em casa, Ele foi um sacrifício vivo para nós estarmos aqui nessa noite, ouvindo essa palavra. Ainda tem muito mais para fazer na sua vida. E o nosso Deus já mudou. Esse Deus que nós acabamos de cantar aqui, o dono dos milagres, Ele é o Deus que tudo pode, Ele é o Deus do impossível, Ele é o Deus que te chamou, que te escolheu, e pode passar céus e terra, pode passar o tempo que for, se Ele te fez uma promessa, se Ele te entregou algo, Ele vai cumprir na sua vida. Ele vai cumprir na sua vida. Muitas pessoas podem te desanimar, pode te caluniar, pode não acreditar em você. Mas não importa a tua aparência, não importa a tua condição social, a tua condição financeira, ou mesmo o teu passado. Deus te entregou uma nova vida para ser vivida ricamente e abundantemente na presença dEle. Por isso, creia. Se você tem algo para receber, creia no Deus, no dono dos milagres, e a vitória é certa. Sua vida, amém? Glória a Deus. Querido, nós estamos finalizando aqui, né, o nosso programa. Eu quero agradecer a cantora Carol Borges, e eu quero que você deixe os seus contatos para a agenda, né?
Eu não fiz a pergunta, agora que eu me lembrei, meu Deus do céu. Você é daqui de São Paulo? De que lugar você é? Eu sou aqui de São Paulo. Aqui de São Paulo. Então, capital. Irmãos, você que quer levar a cantora Carol Borges na sua igreja, no evento da sua igreja, eu quero que você deixe aí os contatos para os irmãos que desejam te levar. Amém. O nosso principal contato é o 0 operadora 11 964 19 5619. Ou você pode também entrar em contato através da nossa fanpage oficial no Facebook, né? Nós temos o Instagram também, cante.temudo.carol. E é só acionar aí que vamos para a sua igreja, para o seu evento, e vamos dar uns glórias junto aí. Ah, que maravilha. O diretor está colocando aí os contatos da cantora Carol aí embaixo. Você pode estar anotando. Está levando ela. Isso. Está levando ela no seu evento. Queridos, nós estamos aqui já partindo, né, para o nosso fim, né, do nosso programa. E eu não poderia deixar de agradecer a Deus. Nós estamos em estreia, hoje foi o primeiro programa, estamos nos adaptando ainda, tá bom? Então, vai aí perdoando os erros. Não critica não, que nós, a tendência é só melhorar. Vai melhorar. E eu creio que Deus vai fazer grandes coisas através desse programa, tá bom? E eu quero também mandar um grande abraço, eu prometi que eu ia mandar esse abraço para a família Antunes, da cidade de Caçapava, no interior de São Paulo. É uma família que nos abraçou e nós aprendemos a amar. Tem algum alô que você quer mandar especial, algum abraço, ou finalizamos aqui? Ah, eu quero mandar um abraço para a minha família que está me assistindo, minha mãe, meu noivo que também está me assistindo agora, me acompanhando sempre, e toda a galera de São Paulo, público que sempre nos recebe com muito carinho. Que Deus abençoe a todos. E também quero te parabenizar por essa estreia. Obrigado. Parabéns, que Deus abençoe a sua vida. Eu creio que esse programa vai ser mais uma ferramenta de evangelização para abençoar muitos lares de todo o país, viu, Marconi? Que Deus abençoe a sua vida. Amém. Gente, olha, a cantora Carol Borges tem novidade vindo aí, viu? Tem novidade vindo aí, parceria com uma ex-vocalista de um grupo secular, né? E eu queria saber se você pode adiantar alguma coisinha, porque tá vindo coisa boa aí, né? Alguma coisa a gente pode. Então, é um projeto, vou falar rapidinho. É um projeto que nasceu primeiramente no coração de Deus e também na nossa vida, que é o meu segundo trabalho, tô lançando agora no segundo semestre, que é um trabalho totalmente sertanejo universitário gospel, né? E a parceria é com a cantora Lucinha Sintra, cantora e missionária Lucinha Sintra, que foi vocalista aí do grupo Axé Blonde durante o período da carreira secular dela. Hoje é uma adoradora maravilhosa, pessoa incrível de Deus. E a gente está trazendo o melhor do sertanejo aí. Que maravilha. Então, nos próximos meses, o pessoal já pode conferir o primeiro single nas redes sociais e está sendo benção. Que maravilha. É isso aí, gente. Se você não acompanha a Carol, vá nas redes sociais, e nós estamos finalizando o nosso programa aqui. Nós estaremos na próxima terça-feira a partir das 22 horas. É só uma hora de programa, então hoje só foi o testemunho. Então no próximo programa vai ter oração, vai ter uma palavra de Deus, porque não tem como a gente colocar tudo em um só programa, tá bom? Então compartilhe esse programa, chame todo mundo, e eu te espero aqui na próxima terça-feira a partir das 22 horas aqui na TV Morumbi. Amém? Deus abençoe a todos vocês, ficam todos na paz. Deus abençoe. Programa Edificando a Fé com Marconi Lá.